first feature in this video, let's look at how to change the display size. Now, display size in the sense the entire user interface size will be changed, and it just looks quite a bit better, like a super high resolution mobile phone, or rather super high resolution display, as if you are using that. As you can see, the entire user interface is changed to different resolution altogether with that simple setting. As you can see, a lot of things gets covered in just one page rather than having to scroll down or keep scrolling down all the time because of the font size. Now, of course, if you are not proper in reading this little tiny small size, you can always change the font size as well. I'll just show you how to do that. So to change the entire display size, just go to the settings, and here you'll find additional settings, and there is accessibility here. Just tap on the accessibility. Now here you should see the display size. Now I have changed it to small. You can just tap on plus and change it to default or large or extra large. So as you can see how big the display gets. So if you have a problem viewing the mobile phone because of the font size is very small, you can always make it large and enjoy this feature. So this is how you change it. By default it was like this, and I changed it to very small. Just looks way better and very neat as well. If you want to change just the font size and not the entire user interface, what you can do is, again, go to the display here. Inside the settings, all you have to do is just go to display, and here you will find text size, system font. You can, now it is yes, you can make it medium, just a bit bigger. Now this way you can read it easily. There is a lot of screen real estate here to use. Even while browsing internet, what it does is it gives you a lot of stuff in just one little page. So this is how you utilize the display size. This was the first feature. Start using it. Hit that like button if you like this feature. The second thing is to using a second space. So as you will see right now, changing it to second space gives you a private space where you can store all the things that are private to you, or rather you can give the second space to public, or rather your friends or your relatives, so that they use the mobile with only few applications installed. So that way you can give it to your kids, let them use the space, and your entire stuff will be private and safe as well, so they don't mess up with your private space. So in order to do that, what you have to do is just go to the settings again. There is second space here. There is second space. Just tap on that. Turn on second space. As you can see, two spaces, one device. Just tap on continue. Switch between spaces. So how you want to switch between two created spaces? Using a password or using just a shortcut icon on the home screen? What you can do is create a password separately. Just for now, for demonstration purposes, I will use a shortcut. Just tap on continue. Second space password. Not really, you can give password every time. I'll just say skip. Now here's the entire separate space. You can customize it. You can install applications which won't be shown in the other space. So if you want to switch to other space, just use this. Now it is asking for the fingerprint scanner. So let me just tap on the fingerprint. Boom. Now it is switching to again another space. So everything is retained back just as it was originally. So you don't have to keep changing the applications or other things often and often. Just tap on the switch to go back to that space, as you can see. And if you want to, if someone wants to switch back to original space, all they have to do is either enter a password or use their fingerprint scanner. So that way it's very safe and secure as well. This is how you create a second space on Redmi Note 7. The next setting is enabling one-handed mode. One-handed mode in the sense, now since this is a large device, as you can see, holding this mobile, even though I have large hands, it's quite cumbersome to actually reach to all the spaces here easily in just using with the one hand. So what you can do is create a one-hand mode, which is again inside the settings. So let's move on to setting, and inside the settings, go to the additional settings, and here you'll find one-handed mode. Just tap on it, and how you like to set up: 3.5 inches, 4 inches, 4.5 inches. Unfortunately, you cannot actually customize the size other than this ready-made. So 4.5, let's say 4.5 inches, or rather 4 inches. So I enable this one-handed mode. Now what you have to do is just swipe left or right, and boom, there you go. Now easily with one hand, I can access the entire screen. So depending on your hand's size, you can set it to 3.5 inches, 4.5 inches or 4 inches, just like this. So this is how you use the one-handed mode. It's a very convenient feature. Now if you just want to go back to original space, just tap on this dark empty space, and the original screen is retained. So this is very nice feature.
The next one is button and gestures. Launching camera very quickly, basically creating a shortcut for the camera. So in order to do that, just go to the settings. Inside the settings, additional settings, and here you will find button and gesture shortcuts. There are so many things that you can really customize according to your liking. For example, if you want to launch camera quickly by double pressing the power button, you can just set that, tap on it, set it to your own preference, your own liking. Once you do that, see, just I lock the mobile phone. If I just double press the power button, boom, instantly camera gets opened. So this way you can set the shortcuts to all the different things. Take a screenshot, slide three fingers down. If I just slide three fingers down, boom, there you go. Screenshot is taken successfully. That way launch Google Assistant, long press the home button. If I just tap and hold the home button, now Google Assistant is launched. As you can see, it's listening to me. Open split screen, long press the back button, split screen gets activated. There you go. So this is how you set different kinds of things, or rather different shortcut screen, just to access different things very quickly. So this is how you set the buttons and gestures. Basically, if you just go through, there are a lot of things that you can do. So if you want to quickly access menu of any of the application, you can set that to show menu or show recent apps tray. So that's how you trigger the function. Automatically disable navigation buttons. While using apps in full screen, you can disable these navigation buttons automatically so that you utilize full screen. So that way you can customize any of this. For example, turn off screen, long press the home button to turn off the screen. You can lock the screen, close current application. You can set the shortcut there as well. So guys, this was it in this video. Because again, it gets lengthy, make sure to watch full video. Hit that like button if you enjoyed this video. In the next video, I'll be covering more settings, more features inside the Redmi Note 7. And as the updates pop up, I'll be covering those as well. Also, there will be a detailed in-depth review of the camera. So make sure you are subscribed to my channel. Hit that subscribe button. Like this video, share with your friends. See you all in another one. Till then, take care. Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez ao canal Authentitech, Rodrigo Vaz falando. Temos hoje aqui a primeira compra realizada no site Gear Vita. Temos um fone da Redmi, o Redmi AirDots, que é a linha mais econômica da Xiaomi. Tem o link também, cupomzinho de desconto para ele, tá saindo de graça esse fone, cara, R$ 90, R$ 92, mais o frete, que tá barato, essa loja tá cobrando barato. Dica, não peguem DHL para o Brasil. Eu peguei aqui, para mim é tranquilo, mas não peguem aí. Vocês vão ser taxados, vão ser tributados. Peguem pelas outras opções de frete, que vai chegar para você rapidão, não vai ter taxa, não vai ter tributo e você vai ficar tranquilo. A Gear Vita só aceita, por enquanto, pagamento à vista via PayPal. Então, em breve, eles devem estar disponibilizando também parcelamento pelo cartão de crédito nacional. Todos os links vão estar aqui embaixo, vou deixar os links também de outras opções de fones de ouvido para vocês que curtem, assim como eu, que gostam de músicas. Vamos abrir aqui para a gente ver o padrão de embalagem que eles mandam. Tá aí, protegido, mas nem tanto, né? Pelo menos vem alguma coisa. Tá aqui o fone, ó, AirDots Redmi. A caixinha. Aqui ele fala do carregamento, aqui o Bluetooth 5.0 e dois fonezinhos, a caixinha carregadora com dois fones. Aqui tudo em chinês também, não vai ter como entender isso, né? Vamos abrir aqui a caixinha, vamos soltar aqui, vamos ver o que, que vem aqui dentro. Aqui temos a caixinha carregadora, que a gente tem mais aqui. Ah, as borrachinhas, ó, bacana isso. As borrachinhas para você colocar de acordo com o tamanho do seu ouvido. Aqui embaixo não temos mais nada, somente o manual, que está todo em chinês. Sim, não tem opção dele em inglês. E os fones devem estar aqui dentro, pelo menos espero, né? Aqui, ó, vocês já podem ver a logo da Xiaomi aqui na case, tá vendo? É o Redmi, mas é da Xiaomi. Aqui embaixo, algumas especificações.
Ah, então aqui os fones, ó. Inclusive, abri aqui, ele já tá piscando aqui. Vamos pegar ele. A casezinha só tem realmente a conexão para o carregamento. Aqui atrás, ó, conexão micro USB para você carregar a case. E aqui estão os fones, ó. Temos somente a conexão para o carregamento, a borrachinha, que eu acho bacana isso. Aqui na parte de baixo, ó, estão vendo o buraquinho aqui? O microfone. Dos dois lados a gente tem o microfone. Tá vendo? Nos dois lados, nos dois fones, tem o microfone. Eu tenho aqui já, ó, para quem acompanha o canal, esse aqui é o AirDots também da Xiaomi, só que não é da linha Redmi. Esse aqui é o da Xiaomi mesmo. E a diferença deles, ó, ele é maior inclusive do que o preto ali. Ó. Vocês podem ver aqui a diferença de tamanho deles, né? O branco ele é maior. E a diferença é que o branco ele é touch. As funções dele você muda aqui no touch. E o preto aqui, ó, da Redmi é um botão, entendeu? Ele não é touchscreen. Você aperta, ó. É um botão suave, mas é um botãozinho que você precisa pressioná-lo ao invés de encostar só como é do AirDots normal. Vou colocar ele de novo aqui e vou mostrar para vocês funcionando. Exatamente como eu suspeitava, né? Tanto de um lado quanto do outro, os comandos são os mesmos, ok? Um toque, você pressiona uma vez, ó, pressionei uma vez aqui, é play e pause. Pressionei uma vez, play. Pressionei de novo, pause. Ele é também pareável com dispositivos da Apple e Android. Então, tanto com o iPhone quanto com o Android, ele vai parear e vai funcionar normal. Dois toques, ó, um. Dois, ele aciona o assistente de voz. No caso do iPhone, aciona a Siri e o Android aciona o Google Assistente. Tanto de um lado quanto do outro, as funções são iguais. Não tem a função também de passar a música, de mudar a faixa para frente ou para trás, e nem de aumentar ou baixar o volume. Não tem essa função. Mas pelo preço, galera, eu gostei muito, muito desse fonezinho. E particularmente gostei dele por conta da borrachinha, que adapta bem no ouvido, você consegue mudar, ela tem as opções ali, então dá uma vedação maior, uma qualidade de som muito boa, grave muito bom, um som bem definido. O pessoal usa muito essa expressão de som bem separado, e é exatamente isso. Você consegue definir bem graves, médios, agudos, distinguir de forma bem tranquila e uma qualidade boa, um volume alto, um som alto. Pelo valor que cobram por esse fone aqui, eu julgo ser o melhor custo-benefício dessa nova era de fones de ouvido que é Bluetooth e com a case carregadora com a caixinha. Pelo preço dele, não tem melhor opção hoje no mercado. E eu particularmente prefiro essa função do botão. Ele é suave, ele não é duro, nada. Para mim é melhor, mais funcional do que ser a função touch. A função touch, às vezes você vai ajeitar o fone e ele já acha que você está encostando para fazer acionar o comando. E não, aí você, pô, tem que tirar, botar de novo. Então, você ter o botão te dá uma precisão maior nos comandos que você vai acionar aqui no seu fone de ouvido. Eu gostei muito desse Redmi, indico para vocês. Links vão estar aqui embaixo na descrição do vídeo, tanto da Gear Vita, onde eu comprei, como de outros sites também, o que tiver mais barato, eu vou deixar tudo aqui embaixo, tá bom? Espero que tenham gostado. Deixe aquele like no vídeo, se inscreve no canal, marca o sininho. Tamo junto, fiquem todos com Deus, um forte abraço e até a próxima. Valeu!